já tem um bom tempo que vem falando desse produto. Você tá com um problema de partida frio, onde o seu carro tá batendo os tuchos, ou você tá com início de barulho de tuchos, ó, acredite, esse carinha aqui resolve. Aquele cara ali, ó, que é experiente pra caralho, era cético, hein? Fala pra mim, Casca. Lembra da Tigo? Aplicou isso aqui, gente, resolve. Isso aqui é o santo graal do barulho de tucho.